Porque vocês não estão nem aí para o que eu estou falando. Vocês querem saber do dinheiro. Eu quero saber da riqueza. Só que riqueza não é dinheiro. Dinheiro é artificial. Se dinheiro fosse riqueza, tinha no Éden. Não tem. Então, se as riquezas estão escondidas, eu vou te falar o que está escondido que você vai ter que desenterrar. Você pode morar numa casa de 40 milhões. A coisa que eu mais vejo na terra, onde um monte de gente quer mudar, que é essa. São casas multimilionárias que não tem um lar lá dentro. Não é a casa que vai te trazer a felicidade. Então tira o foco das coisas e coloca na única coisa que Deus ama, que é o quê? Gente. Tem gente que acessa a riqueza ganhando os R$1.000, ele tem as riquezas e falta uma área para ele agilizar ela, que é as finanças. Mas ele tem quase todas. Por favor, fala com a sua boca assim, ó. Dinheiro não é riqueza.